Eu já namorei, entende-se. Graças a Deus já passou o tempo disso. Não, mentira. Quem quiser me namorar, me manda DM no Twitter. Opa. Opa, foi mal. Opa. Vamos, inclusive minha pipoca tá esfriando. Vamos comer. Gente, que... o Temer tá me possuindo. Agora. Agora. Eu vi cocô, que dia lindo. Nara, tô olhando a fumante arrumando o quarto. Vai tomar no cu. Vai se fuder. Tá, eu vou tentar trocar de roupa. Quer dizer, trocar de roupa. Não, tudo bem. Eu vou fechar meu olho aqui pra você trocar de roupa, tá? Eu posso ter ficado o dia inteiro em casa faxinando, e meu dia pode ter sido um 10, e a criança que foi pra Disney, o dia dela pode ter sido um 5. Oh, meu Deus! Ele fez um omeletinho pra meme até agora. A catuaba entrou, o filtro saiu. É isso. Vou procurar esse Juninho Play aí. Acorda, vai trabalhar. Que isso, brother? Cara, vocês separaram o tamanho dessa porta? Tá o quê? Ele pegou o brinquedinho dele e levou no sofá. Tá longe, gente. Vamos agora desapegar do aniversário. Balão. Eita, Malu. Nós estamos perdendo. Sim. Tem que meter Fudeu. Neles. Oi. Ai. Que lindo. Meu Deus. Ah, não. Regra 1. Ah, não. Ah, não. Se mexe? Reage? Vamos lá, gatinho. Se não é hora de dormir, falar encontrinho e ver o Shin aqui ainda. Perdi todo o save do negócio de graça porque eu sou burra. É isso, não sejam burros. Aqui, ó. Quer ver? I love you. Qual a boa da sexta? Hoje eu vou jogar o culto do cabrito. Mas é que tu... Ó! Oh! Invoquei o cabra. Tá preto igual meu pulmão. Caqui! Então sigam a Shanshan e vão lá. Ó o Temer de novo. Bagulho imorrível. Vamos, Fúlia! Vai, Fúlia! Fúlia! Tu-tu-tu! Nossa, parece um filme. Não, pera, isso é um filme. Meu Deus, o Yanks me seguiu. Quê? Meu Deus, eu amo esse jogo. Tem como colocar no cabide? O que mais tinha fofoca aqui pra contar de date, de crush, era o CS. Nunca mais, inclusive. Porque ele sempre vinha aqui e falava de um crush, aí dava merda. Aí ele falava, não, nunca mais vou sair com ninguém, nunca mais vou me fechar pro amor. Passava 2 dias, Malu, achei um crush novo. Era muito bom. Era perfeito. Ah, então que bom. Então que bom. Olha, falando nele. Oi, CS. Mano, a gente atrai. Punk, né? Que eu fui arrastada. É Ouro 3. Mas eu não sei fazer nada nisso aqui. Pega o gol. FBC pra mim é Facebook. Às 23h13 de ontem, vai acontecer uma coisa. O que é isso aqui? Caralho, ela tá grandona, hein? Olha essa mesa de digitadora. Oh, quanto tempo pra eles darem Farfetch? Acho que nada. Ué, deixa eu... Ah, Betrota finge que tá tocando a mão da Malu. Nossa. Aí. Assim? É. É isso. Cara, tá. A cara do Betrota tá incrível. Ô, oh, caralho. Ai, olha o estado que eu tô pra receber gank, gente. Meu Deus do céu, deixa eu fingir que eu tô plena.
Parabéns pra mim! Eu não tô ouvindo nada.